Parte 2. O Fúria das Profundezas. A notícia da ascensão de Hera ao trono do Olimpo não chegou aos ouvidos de Poseidon como um sussurro, mas como um maremoto de indignação. Sentado em seu palácio de coral e âmbar nas profundezas do mar Egeu, o senhor dos mares sentiu menos luto pelo irmão e mais uma fúria tempestuosa e gelada. Zeus poderia ter sido um rival, um tirano às vezes, mas era seu irmão, o equilíbrio ao seu poder. A ideia de Hera, com sua raiva mesquinha e apoiada pelo filho belicoso, governar o cosmos era um insulto às próprias fundações da ordem. E havia o rumor mais sombrio, aquele que ecoava nos abismos mais profundos, que Hera, em sua fúria cega, tivesse cutucado a besta Tifão, soltando-a sobre Zeus. Se fosse verdade, era uma traição que clamava por vingança salgada e afogada. Poseidon não fez discursos. Não convocou conselhos. Ele bateu seu tridente no leito oceânico, e o mundo subaquático tremeu. De fossas abissais e cidades perdidas, seu exército se reuniu. Legiões de tritões com lanças de ossos de Leviatã, suas trombetas de concha emitindo sons de guerra que faziam os navios da superfície se estilhaçarem. E, marchando pelo fundo do mar, os ciclopes ferreiros, os mesmos que forjaram o raio de Zeus, agora brandiam martelos enormes como armas, seus olhos únicos ardendo com a luz fria das profundezas. Não era um exército de conquista, mas de correção divina. A subida ao Olimpo foi um espetáculo de terror. Poseidon não usou os caminhos celestes. Ele fez o mar subir. Uma colossal onda de águas verdes e espumantes, carregando todo o seu exército, ergueu-se do mundo mortal e irrompeu nos jardins sagrados do Palácio Celestial, arrastando colunas de mármore e arrancando árvores de ambrosia pelas raízes. O Olimpo estava sendo violado pela fúria do oceano. Hera, do alto de seu trono usurpado, viu a maré se erguer e soube que seu reinado de terror psicológico encontrara um limite físico intransponível. Ares. Ela bradou, sua voz agora atingida de um pânico que não conhecia. Defenda seu trono. Ares, ébrio com sua nova posição de campeão do Olimpo, encarou a invasão com um sorriso sanguinário. Aquela era uma guerra que ele poderia entender, sentir e saborear. Ele e seu séquito de espíritos de carnificina, acompanhados por Fobos e Deimos, cujo terror era menos eficaz contra seres divinos focados na batalha e criaturas marítimas sem mentes complexas, lançaram-se contra a horda aquática. A batalha que se seguiu foi uma carnificina de proporções épicas. O salão do trono tornou-se um campo de maré. Os tritões, ágeis e ferozes, envolviam os seguidores de Ares, enquanto os ciclopes, com golpes de seus martelos, esmagavam armaduras e espíritos de guerra como se fossem latão fino. Ares lutou como um demônio, sua espada um redemoinho de bronze, mas sua guerra era do campo de batalha mortal, do choque de infantaria e do grito de dor. A guerra de Poseidon era elemental, a fúria do tsunami, a pressão esmagadora do abismo. Poseidon, montado em uma biga puxada por hipocampos com crinas de espuma, localizou Ares no caos. Sobrinho. Seu rugido abafou o ruído da batalha. Você brinca de guerra enquanto eu sou a catástrofe. O confronto foi breve e brutal. Ares investiu, seu golpe destinado a decapitar. Poseidon simplesmente ergueu seu tridente e apontou. Do chão alagado do Olimpo, 3 jatos d'água com a força de pressões abissais explodiram, arrancando a espada da mão de Ares, torcendo sua armadura e erguendo no ar como um boneco. Com outro gesto, Poseidon fez a água se solidificar em um punho colossal e esmagou Ares contra uma coluna quebrada. Houve um estalo seco, divino, e o deus da guerra ficou imóvel, seu brilho marcial apagado para sempre. Vendo a queda de seu pai e sentindo a aura de Poseidon, não apenas medo, mas um pavor primordial de afogamento e escuridão sem ar, Fobos e Deimos, os deuses do terror e do medo, experimentaram essas emoções em primeira mão. Com gritos agudos, eles se desmaterializaram, fugindo para as sombras do mundo mortal, sem rumo. Hera, testemunhando a derrota de seu baluarte, tentou enfrentar Poseidon. Isto é insanidade, irmão. O Olimpo não é seu domínio. E também não é o seu, rainha, respondeu Poseidon, sua voz gelada. Você o manchou com conspiração e parricídio. Saia.
antes que eu crie um mar onde seu trono se ergue, e você possa governar sobre peixes e algas. Sem exército, sem filhos para defendê-la, era viu a maré indomável de Poseidon subir aos degraus do trono. Seu manto púrpura estava encharcado, sua majestade, dissolvida. Com um último olhar de ódio impotente, ela se virou e fugiu do salão, exilando-se em algum recesso desconhecido do mundo, derrotada e humilhada. O silêncio caiu, quebrado apenas pelo gorgolejo da água recuando. Poseidon secou o salão com um movimento do tridente e caminhou pesadamente até o trono. Ele não se sentou com a postura de Zeus. Sentou-se como um conquistador, com o tridente ao lado, pingando água salgada no marfim. Foi então que Deméter, a deusa da colheita, cujos campos sofriam com a desordem celeste, entrou no salão. Ela viu a força, a ordem implacável. Viu o fim do governo do medo. Com um suspiro de alívio que fez brotar flores entre as rachaduras do mármore, ela se ajoelhou. O caos exige uma mão firme, irmão. A terra reconhece o poder que acalma a tempestade. Dionísio, que havia observado tudo de um canto, embriagado não com vinho, mas com o êxtase do caos e da mudança, riu baixinho. Seu olhar viu não um tirano, mas uma nova força propulsora, um dilúvio que lavaria o velho. A mais antiga loucura é a do mar, ele declarou, inclinando-se em um gesto teatral. E a mais profunda ebriedade é a do poder. Saúdo-te, Poseidon. Que o teu reinado seja fluido. Poseidon assentiu, seu rosto sério como as profundezas. O raio de Zeus ainda estava perdido. O trono era dele, conquistado com água salgada e sangue divino. Mas os olhares de Atena, Apolo e Ártemis, observando das alturas, ainda eram de cálculo frio. Eles não se ajoelharam. O Olimpo tinha um novo senhor, mas a guerra pelo cosmos estava longe de acabar. Agora, porém, seria travada não com o medo, mas com a força esmagadora das marés.